chegando em Almatina, Bahia. Almatina, Bahia. Chegando sul da Bahia, aqui é a terra do cacau. Almatina. Aqui de Almatina. Praça do Faquete. Praça de Almatina. A praça de Almatina. Centro de Almatina. Aqui na praça. E Vitor Pan da Ribeira e Itajubá. Aqui está a Camutinha. A direita, vai para a Camutinha. É. Churrascaria do Bisourão. Churrascaria, como é que é? Do Bisourão. Homem do dinheiro, fala forte. Vem, prontinho, tu vai pegar uma camutinha. Vai para aqui, é? Vai, vai comer. Fala o quê? Fala o quê? Camutinha, vai para o quê?
Tampa. Vai comer aí? Comer só um pouquinho só. Comer só um pouco. Não tá fome não. Finalizar o vídeo. Centro de Almadina, Bahia. Tá bom, Renato.